Boa noite, gente. Seja bem-vindo a mais um episódio do Chronicast. Queremos já agradecer você pelo episódio passado que nos assistiu, Coronel Dias Lopes. Foi uma bênção, Joe? Como é que foi? Boa noite, boa noite, gente. Boa noite, Lagoinha. Boa noite a todos que nos assistem aí, que estão com a gente. O episódio passado foi, para mim, um dos dias mais especiais que eu vivi com Cristo até hoje, cara. Eu achei que ia demorar muito tempo para sentar naquela mesa, numa mesa como aquela. E Deus sempre nos surpreende. Quero agradecer nosso pastor Marcos, quero agradecer o Matheus, Marcelão, pastor Rosinei que estava com a gente ali no, no, no estúdio ali. Quero agradecer toda a galera que serviu com a gente. E em especial, é claro, o pastor Hernandes Dias Lopes por é, confiar na gente ao ponto de sentar na nossa mesa e conversar ali com uma simplicidade é, sensacional. O pessoal perguntou muito para mim sobre isso. Como que ele é? Deve ter sido meio serão e tal. Eu falei, cara, não. Pastor Hernandes foi sensacional, super simples, brincou com a gente, sabe? Trocou uma ideia sensacional. Então eu, eu me que eu, cons eu consegui perceber isso assistindo do trabalho, né? Eu não consegui estar, tá, poder participar. É, espero, Pastor Hernandes, você tá vendo esse vídeo aí? Eu quero sentar à mesa com o senhor. Vai ainda, ter a viu? parte 2. por favor. Mas eu estava assistindo o um trabalho e deu para perceber muito que ele estava, ele tava amando aquilo. Tava a, em casa, a, né? Tava em casa. Tava em casa. Tava, tava solto, tava dando é. risada. Tava curtindo. Então a gente agradece muito isso. E como eu falei, quando, quando a gente sentou para começar a idealizar o podcast, acho que foi o nome que eu falei, que eu, que eu mais queria, inclusive, que, que eu mais sonhava. E aconteceu muito rápido, assim, pelo menos aos nossos olhos, mas Deus ele tem tudo ao tempo dele. Então agradeço demais. Agora, e continuando no ritmo dos agradecimentos, vamos começar a agradecer nossos patrocinadores. Né? É isso? Depois a gente apresenta o outro lado da mesa. <laughs> vamos lá então. É, agradecer a doutora Eliane Maia, picadinhas da beleza. Tô precisando. <laughs> eu não, ah, eu tô, é, falam que também não é só quando tá, né, o, o, o colágeno é bom para qualquer um, né? Bom pra qualquer um. Então, tá qualquer um. então eu tô precisando também. Nós estamos precisando. É isso. Que mais Aliás, tem, tem um aí. integrante da mesa que não tá precisando. Tem um que não tá. O homem é novo, hein? O homem é novo. Meu Deus do céu, tá mas dia, já tá já a gente dia. apresenta ele. Atleta. Atleta demais, cara. Quero apresentar também a DL Smart, nosso amigo David DD. Tudo em Apple, iPhone, tecnologia, você chama o homem lá, ele tem tudo para te vender. Garmin para quem pratica esporte. É isso. E sensacional o Dedê, é um amigo nosso aí, nos apoia desde o início. O que mais? E 10 imóveis. Esse daí, esse daí sensacional. sensacional. Esse cara grande, é time grande. Grande, Essa irmão. família, na verdade, viu? Agradecer. Sensacionais. Agradecemos o Du aí, aí 10 imóveis. A galera tá me parando para perguntar na barbearia vários comentaram. E aquele apartamento lá que você postou, o Du postou um apartamento que a gente repostou lá, que meu Deus, cara. Faz o pix. É aí teve <laughs> gente que falou: "Você comprou?" Mas eu falei: "Amei, mano, eu recebo". <risos> <risos> então, ah, né, se for profecia, é eu tô recebendo. Ah, eu também <laughs> Mas sensacional. Glória a Deus. Imóveis Estamos lindos juntos. aí. É chácara, é apartamento, é casa, terreno, galpão. Tudo que você precisar, chama 10 imóveis. É isso. Doutor Sands Hipólito. O né? quem, é humano? Emagrecimento e longevidade. E joga bola. Joga. Bom de bola. <laughs> o homem é bom de bola. Eu prometi pra ele que eu ia falar, que ele ficou triste comigo. Me, me, me enquadrou aí na igreja. Que é Final de culto. Deu um abraço nele, elogiei. Falei: Ô, oh, doutor, está bem? Bonitão e tal. Aí ele falou assim: pra mim, é, agora você vem aqui, mas você ficam me derrubando. Fala que eu não <laughs> jogo. Me enquadrou. Aí eu falei: não, vou falar que você joga. Joga bem. Joga chuta muito. Com as suas pernas, é bom demais. Bom é, mas é um ótimo médico, né, como <risos> jogador. O <laughs> que mais? LJ Day Food, que a gente sempre agradece melhor. Já, já. Já, já. Porque daqui a pouco chega alguma coisa Luzão. aí. Né? Mas muito obrigado, Du. Muito obrigado pessoal que trabalha lá na LJ Day Food. Maravilhoso. Já, já também vai ter, né, um. O mimo aí pro pastor, né, da nossa patrocinadora. Vamos entregar agora ou depois, já, Matheus? Já, já vai, já, já manda. Já? Hum, já? May Milan. My Milan. My Milan. Confeitaria artesanal. Nossa, é top o doce. Vocês vão ver daqui a pouco. É top. Boa Maravilhoso. noite. Maravilhoso. A gente vai abrir um para nós aqui também. Já, já. Mas então, para apresentar esse patrocinador, boa noite, Matheus. Boa noite. Tudo bem, gente? E aí, começou diferente, foi top, <laughs> gostei demais. então aqui com a Mai, Mai Milan. Doceria artesanal. É top demais. É uma delícia. É uma delícia. Eu adoro, como direto. E esse é um mimo pro pastor. É. A gente não apresentou ele ainda, né? Mas. Já, já viu apresentou. na capa já avô, aí? Já, já viu apresentou. na capa aí também. Já viu na Fica capa. E esse aqui é pro senhor. Esse aqui é. Obrigado, gente. Pra adoçar a noite. Hã? Que isso, isso é hein mesmo? Que deu? É a Maia, Maia Maia. Doceria artesanal. Obrigado, Bom demais. Top demais. Sei obrigado, que o pessoal mãe, gosta obrigado, desse mãe. docinho aí, ah, né? É. Tem uma, é, é. uma é, é. turma é, é. aqui Muito boa, né? <laughs> Pedrinho, Matheus, <laughs> ah, o Joe. Gosto, gosto. <laughs> Ai, e, e tem mais <laughs> um, né? Temos, temos. Novo patrocinador, né? Estamos com a Pizzaria Cena. Obrigado, Pizzaria Cena. Glória a Deus. Cara. Tem feito o nosso pós-podcast. Pós-podcast, pós todo pós-podcast a gente janta lá. E eles nos notaram. Nos notaram. O que, que a gente estava indo vem lá toda esse segunda? O que a toda segunda aqui. Está acontecendo. Exato. diferentes, sempre está. Nos notaram. Obrigado, Pizzaria Cena. É um prazer recebê-los, você, aqui em nossa casa. Pastor, vai comeu uma boa pizza hoje. E olha que lá é denso, hein? É gostoso, é né, Pastor? Pizza é é gostosa, é. ambiente dizer, gostoso. Já, a, gente, a gente costuma falar que nem precisa é, dar tanta descrição, porque o nome da Pizzaria Cena em Jundiaí já é, né? é duas, duas unidades ali na, no bairro da Malota e uma no Medeiros. no Medeiros eles abriram uma sorveteria também um gelato isso ao do lado lindo. Ainda, ao lado da pizzaria Cara, só de da... ver dá vontade de você experimentar muito bonito lá ao bonito. lado da pizzaria da Malota colado então pizzaria Cena obrigado obrigado que Deus continue abençoando grandemente a vida de vocês e uma boa noite oficial a todos. Estamos aqui Tamo mais junto. uma noite. Vambora. Obrigado você que já está nos acompanhando. Obrigado você já pelas mensagens. É, mande perguntas. E hoje estamos com um convidado mais que especial. Ah, que isso, hein? Nosso pastorzão Rosinei. O homem é brabo. E aí, pastorzão, boa noite, tudo bem? Boa noite, gente. É um prazer estar aqui com vocês. Obrigado pelo convite né, de estar aqui. Tenho certeza que vai ser uma noite gostosa aí, uma conversa abençoada. Glória a Deus, pastor. Tem muita coisa pra gente falar aí e eu tenho certeza que Deus vai estar abençoando todos aqueles que vão estar ouvindo a gente amém. e amém. vendo também, no nome de Jesus. Amém. Amém. amém, amém. E aí, pastorzão, como foi o dia hoje? Como tá? Então, foi benção demais. Benção né? demais. É segunda, né? É, na verdade, é a folga do pastor. Isso aí, é. Mas na realidade é uma folga, só que é um dia que eu não paro também, né? Então você fica fazendo várias coisas para casa, a mulher também deixa umas, umas tarefas, umas tarefas para um você realizar, de né? É. Tirar o lixinho, é, eu achei lixo. que só eu sofria é disso. Você tem que realizar algumas tarefas para casa, e aí também procuro descansar um pouco e meditar um pouco na palavra, né? É isso. Mas passa muito rápido, né? estava conversando com minha esposa que a tarde é impressionante passa muito rápido quando a gente vê já está no final da tarde então você tem que aproveitar para fazer tudo que você tem que fazer o mais rápido possível porque o dia voa então principalmente hoje que estaria aqui então no final da tarde eu tenho que pegar minha esposa dependendo do dia e aí eu falei assim vamos correr para a gente estar no horário lá e chegar no horário para o pessoal não ficar bravo com a gente. Não, jamais. <laughs> jamais. E o Pedro tocou o negócio do lixo ali. Elas deixam uma tarefinha para gente, né? É uma loucinha, um paninho. Esquece de tirar o lixo do TV. Meu CV. Deus. Parece, que lixinho, gente, né? parece que a gente não fez nada. A casa está bem de Deixou o lixo ali, ó. é não, assim, ou não é? Já me aconteceu. Já aconteceu. Já. Agora eu tomo esse cuidado aí. Tira o lixo antes, até. Primeira Depois, coisa. É primeira coisa. Separa o lixo lá, tira. Não, o problema não é que não é só o lixo, né? Não, não. O problema é que aí deixa no WhatsApp uma listinha, dá para você passar no supermercado. Ah, dá para comprar isso aqui, um pouquinho aqui, entendeu? Então a gente tem que dar um jeitinho, né? Para agradar a mulher também, né? É isso aí. Eita. Com certeza. Então... Porque a noite chega, né? Você tem que investir durante tem o dia. Tem que investir. Agradar é isso aí. a mulher. Eu sempre ensino isso aí para da o Dafé. O Dafé, cuida aqui, então da transmissão responsável, eu sempre dou um toque para ele. E a mulher dele, né, a japonesinha, não é brava. É, é, então é. Né, é, aqui, viu? O investe nela durante a noite, vai ser benção. Você conseguiu ver um pouquinho aqui antes de começar, né? Os o back backstage. Né, o backstage já, aqui. Eu já percebi já como você é que é. né? Ela é, ela é braba, ela é a bicha e tá correndo daqui, tá? Ah, é? Eu tá. não sei. Eu não é, sei não o quer quanto. sentar aqui na mesa, não. não, não quer? Ah, não, quer? Não. não, não sei o quanto que é, esconde. Vai, sabe o que, que é? Eu acho que ela vai entregar algumas coisas aí que vai. É isso, ela vai, fala que é isso. Não vai entregar o homem, né? Então. É isso, ela é. fala que é isso. Eu acho aí, que é mais, e eu o Dafé é... fala que também vai entregar tudo. Então, acho que o Dafé... O Dafé é mais... falou que não é baú, né? Ele fala bem assim, eu é. sou baú. Não sou no <laughs> é, Não guardo é, nada. Exatamente. Não guardo nada, vou soltar Você tudo. Vai apertar, então vai sair coisa aí. Eu... É. Então, deve ser por causa disso aí. Pode e ser. ser. E o chat sempre pede, né? O chat pede muito. Ah, os dois. O chat é? pede muito. muito. Ah, um dia, já que nós estamos falando aqui, eu olho no, no story da japonesa fazendo flexão. Então, falei lá. Ah, é, ele é assim. Hein? Falei, o Arru tá funcionando lá, né? O Arru é o grito dos homens, é, para quem não aí. sabe, né? É, Os homens aqui da igreja têm, têm um, Tem grito. um grito. aí. Então, falei, pô, tá funcionando, né? E o da fé ali é 10. É. Falei, coitada, o da fé tá pegando firme, né? Ela vai ficar brava é. com a gente. Não, não. Não, não. Tinha que estar tá jogando pétalas e rosa. O homem é bravo demais. Não, mas depois ela... Coloca ele no eixo. Foi. Eu já vi ela colocando é, ele colo... no eixo. Ah, é, né, pastor? Ah, ah com certeza. Ele dá o um grito. Mas é. depois ela dá dois aí, aí acho que ela... Mas parece, era... parece que o grito final sempre é dele. É. Tá bom, Lidiane. É isso aí, isso aí É não. assim, <laughs> né? É isso aí. É. Pastorzão, vamos lá. Queria começar de uma forma que a gente, né, sempre de, de, quando é de casa, a gente começa e. Como que o senhor chegou até a nossa casinha? Como que foi a, a trajetória de o senhor chegar até a Lagoinha? Conte um pouco para nós. Primeiro, deixa eu me apresentar. Né? Sou o Pastor Rosinei, casado com a Pastora Raquel, tenho um filho Mateus. Né? Essa é a minha família. O nome mais bonito né? do mundo. E como você perguntou, nós chegamos na Lagoinha em 2019. Ainda quando era ainda na 9 de julho. Nós estávamos indo a alguns cultos lá, e bem no final da 9 de julho, e depois houve a mudança para o templo nosso aqui ao lado. Né? Então foi 2019. Nós estamos há quatro anos. Acho que é quatro, né? Não, não, cinco anos na Lagoinha. É, cinco, cinco, anos. Anos. cinco é. anos. Chegou bem no início de 2019. É, não foi bem no final da mudança peguei uns cultos a na mudança, Nova de julho engano foi agosto e peguei depois participando de alguns cultos ainda na Nova de julho e depois houve a mudança já para o Templo novo aqui ao lado certo. então são cinco anos na lagoinha é, ficamos dois anos ali na realidade é, nós vamos conhecer a igreja a gente já conhecia bastante eu já participava bastante de congresso da lagoinha a Raquel também. E, na realidade, eu já vim de uma igreja que é a Batista. Né? Hum. E ela participava da mesma convenção da Lagoinha. Então, é ah, Batista tá. Nacional. Então, é, participava da mesma convenção. Então, tinha o mesmo direcionamento. Era Batista ainda. É, batista renovada. Né? Então, a gente já se identificava muito com, com a Lagoinha. Principalmente ela de BH. É, o Mateus cresceu assistindo os vídeos de, das crianças, de André o Trono, tudo. E, então a Lagoinha sempre foi né, um direcionamento para nós, em relação a ensinamento e tudo. Então ficou mais fácil. É, aí quando nós ficamos sabendo que a Lagoinha estava vindo, ainda a gente estava em outra, na outra igreja, é, mas nós deixamos Deus agir, e aí nós. Houve uma mudança, nós saímos da, da outra igreja. Mas aí foi uma mudança radical. E eu peguei de um tempo também, falei. É, porque eu trabalhei. Na realidade, eu, eu fiquei no ministério integral é, muitos anos. E na outra igreja eu também já estava é, integralmente lá, pastoreando integralmente. Então aí, como houve essa mudança, eu falei assim vou parar um pouquinho né dar um tempo isso eu pensando e aí eu voltei a trabalhar normalmente fora da igreja né secularmente e ficando e aí conhecendo a Lagoinha vim participar da Lagoinha sem nenhum propósito ministerial nenhum mas assim né com desejo de estar aprendendo conhecendo cada vez mais a visão e nós ficamos aí participando, fizemos o start. Na realidade, não o start, o transfer, né? Porque a gente já estava Isso. vindo. Fizemos o transfer novamente, servimos também na igreja. E logo após, a gente já foi convidado para participar e dirigir um ministério na igreja. Glória a Deus. Legal, pastor, glória a Deus. Começou com o casal já, pastor? É, na realidade, eu, nós recebemos o convite do pastor Marques a pastora Juliana. Para estar à frente dos casais e também do ministério de gerações uhum. né? que gerações engloba mais que aí já são os cursos né? que nós temos pais e filhos de homens é, bem casados né? agora entrou mais dois cursos né? namorados que é começando certo noivos E aí também já engatei também com os homens Ministério que antes era bravos, agora é máximos, né? Certo. Com toda a lagoinha. E aí nós iniciamos também os máximos, que estava na realidade não tinha nada quando eu comecei. É, não, tinha... tinha. Começamos com GC, bem veio pouca GC gente. GC de casais, né? Não, no GC não, no, no com no os máximos. máximos. Ah, tá. A primeira reunião foi no GC num sábado à tarde. A gente. Ah, né... verdade. E eu veio mesmo. alguns homens ali nós iniciamos. Verdade. Aí começou o Máximos também. Verdade. Legal. E faz Bom, quanto demais. tempo que o senhor é pastor? pastor? É pastor ungido. Nós somos ungidos, eu e minha esposa, em 2002. Nossa, são Nossa já 20. são 21 anos aí. Ah, 21 anos. Penta? 21 penta. anos. É, 21 anos. É, fora isso, é, eu me converti em 1993. 30 anos. E aí já converti já entrei de cabeça mesmo é, no ministério para a igreja buscando a Deus e foi assim uma etapa bem foi algo bem radical pode se dizer foi uma escolha também uma decisão né em 93 e nesse período aí eu, eu já entrei no seminário batista também em São Paulo é, dirigido, que era o presidente, o pastor Enéas Tonini. Esse pastor Enéas Tonini, ele foi um, é, um pastor que, é, em 1963, ele dirigiu, assim, ele estava à frente do avivamento aqui nas igrejas batistas, juntamente com José Reigo Nascimento, que é um também fundador da Batista Lagoinha, em Minas Gerais. Uhum. E eles iniciaram aí o avivamento, que é, que é o batismo do Espírito Santo nas igrejas que... Começaram na Igreja Batista. Isso. E aí eles foram expulsos da igreja da, que era da, tradicional. Da, convenção, né, da tradicional. convenção tradicional. E aí eles iniciaram a Convenção Batista Nacional. Isso. E, então eles também iniciaram, é, depois de alguns anos, o seminário. E ali eu fiz o seminário da Batista em São Paulo. E aí Três entregou anos. tudo. O pastor se dedicou ao ministério... Mas, na realidade, assim, é uma experiência com Deus, né? É, eu mudei minha vida radicalmente e eu me dediquei. Eu tive uma experiência com Deus. Então, eu conhecia Deus e eu ia na igreja católica, na realidade. Era fiel aos domingos. Através. Minha mãe era católica, né? Minha família. E minha mãe não era de, também de ir na igreja. Todos os domingos, não, mas era católica, até um certo tempo. E Então eu aprendi isso lá e fui na igreja católica desde criança, aos domingos, sempre aquela coisa de domingo. Então, querendo ou não, é, foi gerado um temor assim, de Deus no meu coração. E a partir dali eu também passei a ler a palavra, assim, sem muito entendimento, mas eu li a palavra, passei a conhecer um pouco a palavra. Eu tinha um novo testamento que eu ganhei que os Gideões entregava esse novo Testamento nas escolas e eu lembro que eu ganhei na escola mesmo esse novo é um cinza né para um cinzinho um azuzinho é né, para cada cor, né? profissão eles têm uma cor né os médicos eu acho que são brancos é ah, aí tem um cinza que eles entregam tem hotéis que eles entregam também e alguém me entregou isso né numa escola e eu guardei e é os Salmos e é, Provérbios e eu lia todos os dias eu lia antes de dormir, lia também diariamente os salmos. Então eu lia alguma coisa. Deus estava ministrando no meu coração ali já, né, na adolescência. Algo o Senhor já estava ministrando no meu coração. Então começou assim. Aí depois eu tive uma experiência com Deus ali. Quando eu tive essa experiência, aí foi radicalmente. Mas como foi essa experiência, Pastor? É, foi esse testemunho? É assim, na realidade, é, eu jogava no São Paulo, né? É, o que muita gente quer saber é dessa parte também, começo o nosso então, é, <laughs> é, A Já é. inicia, já... Pode iniciar. contar, pastor. Então, com 14 anos, é, como eu falei, eu ia na igreja católica, nessa idade de 12, 13, né? E aqui em Jundiaí, eu jogava futebol de salão no Irapuru. Então, eu e jogava campo na realidade era nesses campos de terra nos bairros apenas isso e um desejo que eu tinha de jo jogar futebol e ser jogador era apenas isso e jogava salão treinava no Irapuru todos sábados de manhã para quem conhece um pouquinho mais antigo com o professor Rock que é um senhor muito tempo ficou lá então eu comecei a jogar salão e jogando futebol aqui nos campos de terra aqui em Jundiaí, e aí um amigo meu estudou comigo um dia, ele falou comigo que tinha um jogo num campo aqui, aqui até próximo da igreja, num bairro que chama Retiro, que era de terra, que ia ter um jogo, e eu morava ali perto, e eu fui assistir, uma rapaziada, uns meninos jogando, e tinha um amigo meu, muito, que estudou comigo muito tempo, também estava jogando, eu falei, e eu perguntei quem que é esse time. Aí tinha um rapaz que jogava no São Paulo, chamava Danilo. E o pai dele era dono do time. E eu me interessei e perguntei como é que faz para jogar nesse time? Você tem que ir. Eles treinam toda segunda-feira à tarde. Em tal lugar. Era ali. Final da Anguera não tem um viaduto agora ali. Sabe, ali tem um prédio, agora ah. ali tinha um campo antes. E eu falei, então vou lá. E eu passei aí, fui treinar lá, eu tinha 13 anos nessa época. E eu treinei com esse rapaz, ele treinava a meninada à tarde, era só terra ali, não tinha nada, estrutura nenhuma. E eu passei a treinar. Quando ele me viu, ele falou, você quer, quer jogar? E ele começou a me treinar. Treinar mesmo alguns, como treino de futebol mesmo, que eu nunca tive assim em campo. E ele falou assim, oh, se você treinar, eu vou te levar para São Paulo daqui mais ou menos alguns meses. Eu falei, então, beleza. Eu, mais uns seis rapazes, começamos a treinar. Treinamos muito, e de, de sol tal, e a pé, e passando meses, tal, ele falou, no final do ano eu vou te levar. Chegou final do ano, nada, não ele não, não levou. Falou, mas oh, começo de ano nós vamos levar. E aí ele levou a gente. Oh, vai ter um teste em fevereiro, vocês vão... Então, com 14 anos, nós fomos fazer teste em São Paulo. Eu nunca tinha jogado, na realidade, joguei uma vez em campo grande mesmo. Mas eu tinha treinado com ele. Então ele me treinou ali oficialmente, eu estou falando. E aí ele passou a treinar a gente. E nós fizemos um time muito bom aqui na região, que o time era top da rapaziada. A gente Marinha. jogava com todos a rapaziada de mais idade. E aí foi, eu fui pegando experiência. E aí eu fui para São Paulo. Com 14 anos, eu fui fazer teste, eu era ainda... Naquela época era infantil, né? juvenil e júnior. Eu ainda não tinha idade de infantil, era um ano mais novo, mas eu fui. E lá eu fui fazer teste com o pessoal, que era um ano mais velho, que nasceu um ano mais velho. E eu fui, quando eu estava com 14 anos, eu me deparei com o Monumbi ali, aquele gigante, nunca tinha entrado no campo. Na realidade, eu tremi um pouco, mas o rapaz ele era um pai, um paizão para mim, ele me incentivava muito, que ele via, acho que eu tinha talento. E aí eu também joguei muito com o filho dele, e aí eu peguei muita amizade. E acabei entrando, aí fiquei três meses, mais ou menos, fazendo teste. Cada dia ia 200 meninos Nossa. fazer teste. Meu Deus. Você ficou esses três meses com esses 200 meninos? É, não, assim... Acho que foi uns dois meses. Nossa. E eu ia umas três vezes por semana. E esse rapaz levava a gente de carro, a gente pagava a gasolina para ele. Eu e mais os meus amigos. E aí deu é, um mês, um mês e meio, e ele me chamou eu passei. Na realidade, dessa turma, só eu passei. Nossa. Só eu fiquei. E os amigos meus... Tinha dois mais velhos e eram bons, mas não ficaram, só ficou eu. E a partir daí eu comecei a ir e voltar, sozinho. É... Falei, eu tenho que me virar, o cara não conseguia mais levar a gente, eu... que era o Toninho, o nome dele, que é o pai do Danilo, conhecido como Jarino. e Então aí eu passei a ir sozinho, aí eu tinha que ir de ônibus e eu estudava aqui em Jundiaí. Então era duro. Correria? Correria. E, além de tudo, eu não tinha dinheiro, minha família não tinha condições de Nossa. bancar. Mas eu enfrentei e eu ia. Aí eu ia de trem, muitas vezes eu ia sem almoço, é, levava lanche, minha mãe fazia um lanchinho e eu comia antes do treino, lá na arquibancada, e depois a gente ia treinar. Aquele treino pesado, eu debaixo de um lanche só. Nossa. E aí eu fiquei treinando só com um lanche, assim mas aí eu fui me destacando passei quando eu passei eu cheguei no técnico e falei eu preciso de uma alimentação adequada eu preciso almoçar aqui ele não sabia falou Pô, você não almoça eu falei não eu só tenho um lanche aí ele eu consegui almoçar lá aí eu comecei a ir para São Paulo oito horas chegava às oito lá eu saía bem cedo daqui e ficava até na hora do almoço almoçava e treinava e depois eu saía correndo eu saía um pouquinho mais cedo o treino começava às duas e meia. Eu saía às quatro e quinze. Eu combinei com o técnico. Eu saía correndo, literalmente, porque era no campo de cima ali no Murumbi mesmo, onde que agora é o social. Ela Terrão agora tem um campo de society. E aí eu de, eu combinei com ele. Eu descia pelo Clube Social e já saía no vestiário do Murumbi que fica debaixo da arquibancada. Eu me trocava rapidamente. Saía correndo, pegava ônibus, às vezes pegava carona com alguém lá de frente, pegava o trem para mim entrar na escola aqui sete 7 horas, 19h15, aqui no instituto. E eu fiquei fazendo isso aí um ano. E pegava trem lotado, é, ônibus lotadíssimo, e ainda eu chegava aqui, ainda o diretor ainda ficava bravo porque eu chegava uns 15 minutos atrasado. Mas aí ele foi fui ganhando ele. E foi assim um ano. Nesse um ano, é, eu fui me destacando, ganhei posição, e aí depois eu passei a morar lá. Aí nisso entrou um técnico daqui de Jundiaí, o Ivan Inocêncio, que foi técnico também do Paulista. E ele gostava muito de mim, e, juntamente com o técnico do profissional, que era o Silinho. E aí ele já conseguiu para mim morar lá, eu passei a morar lá. Aí mudou. Aí eu já passei a morar lá. As coisas mudaram, estudaram. Eu fui estudar lá também. Fui lá estudar também. Nessa época eu estava. Eu ia para o primeiro colegial. E eu, então eu saí daqui. Eu estava, Na realidade, eu estava fazendo o primeiro colegial. E aí eu saí bem no final, fui para lá. E lá eles davam estudo. 15 anos mais ou menos, 15, 16 anos. 14 assim. anos. 14. 14 anos. E ficou no São Paulo até que. Eu, eu fiquei. Passei? Quanto tempo? Eu entrei em 85, fiquei até 90. E um para 92, quase sete anos. Quase sete anos aí. É. Nossa, eu pegou ali depois o finalzinho. Claro que o senhor ainda era a base, mas pegou o auge de São Paulo ali, campeão do mundo, 92. É, peguei é na época do Silinho, a Mila, Silas, Careca, Sidney, Nossa. que ganharam todos os campeonatos brasileiros, paulista Então, é a época que São Paulo ganhou tudo também. Você estava ali. e Estava ali, só que eu era novo, uhum. mas é, eu me destaquei. E eu já treinava com um profissional. Aí a Raí jogava nessa nossa, época tudo. Raí era o 10, Pita, quem conheceu o Pita o 10 e o Raí também, Silas Mira, maior timão, é, Gilmar, que era o goleiro. E aí eu, eu treinava com eles algumas vezes, às vezes quando precisava. E aí eu fui. Eu fui sempre subindo a mais, fui para o juvenil, eu já ganhei a posição do, do principal. Nessa época. Eu estava com 16 para 17. Eu quando fiz 17, eu era titular de juvenil e também eu já jogava nos juniores. E eu ganhei a posição dos juniores. Então, eu e mais um amigo meu, dois amigos meu. Nós ganhamos a posição e nós jogávamos nos juniores também. E às vezes quando eu tinha aspirante que era a mistura de profissional com juniores, eu passei também a ficar no banco deles e entrava em alguns jogos. Disputei campeonato, campeonato de aspirante dois. É, um, nós somos vice-campeão. E disputei três taças São Paulo. É, duas, eu fui terceiro lugar. Três taças. Sensacional. É Sensacional. E assim começou a caminhada aí. <laughs> e, e profissionalizei no São Paulo também. E nessa época o senhor não era cristão. Né? E, e, e como foi a. a com conversão do senhor aí nessa época pastor então nessa época eu não era assim cristão mesmo eu não conhecia Jesus como a, como eu conheço hoje eu devia ter conhecido então assim foi momentos muito difíceis também é, foi momentos bons mas assim foi momentos muito delicados da minha vida que também eu perdi meu pai quando eu estava com 18 anos eu ia disputar um campeonato em Minas, que é Taça Minas. Eu disputei três Taças Minas também, que é também no final do ano, antes da São Paulo, tem a Taça Minas, né? A maioria dos times grandes vão tudo disputar essa Taça. Hoje mudou, acho que Taça BH, não? É Taça BH. Taça BH, né? É, é conhecido como Taça Minas BH, a Taça BH. E então eu estava para ir para viajar, eu lembro até hoje. Num sábado a gente iríamos viajar, num sábado. Meu pai estava doente, né? Eu tinha visto meu pai na segunda-feira. Que minha irmã pediu para mim ir lá vê-lo. Eu vi ele no hospital, ele não estava legal, ele estava com cirrose. E aí, na sexta-feira, eu lembro até hoje o técnico me chamou, que é o Carlinhos Magalhães, mora em Campinas, ele já faleceu. E ele me chamou no quarto, até estranhei, porque eu era titular. Nesse dia, nesse time, jogava o Jumar. Que é marido da Aline Barros hoje. Ah, sim, sim. Na realidade, nesse campeonato ele era meu reserva. Que isso, hein? É. Aí nós jogamos juntos também em várias partidas, mas nesse campeonato ele, ele era meu reserva, ele estava chegando, né? E aí ele me chamou no quarto e falou. Quando eu percebi, eu falei, tem alguma coisa errada, eu já me liguei, né? Aí que meu pai tinha falecido. Ali. Nossa. Então ali. Aí eu não pude viajar. Mas. Como eu estava num coração tão firmado, eu tinha um propósito, falei, não, não é isso que acho que meu pai ia querer também. Aí eu falei, não, eu vou no enterro do meu pai, eu vou tudo, e eu vou viajar sozinho depois, posso? Aí eles deixaram eu viajar na semana seguinte. E aí eu fui no enterro do meu pai, foi até um professor junto comigo, e um amigo meu também que joga em Jundia... que também mora em Jundia, mora, morava, agora ele mora, mas ele está em São Paulo, que é o Marcos Bonequini que também jogava lá, ele foi campeão do mundo pelo São Paulo, Nossa. ele era reserva do Zete, né nos dois campeonatos ele estava, ele era goleiro desse time, ele jogou comigo também, é o Marcos Bonequino, um grande amigo, e né? ele estava junto, e ele até veio me acompanhando no enterro do meu pai. E aí, fui no enterro, e na segunda-feira eu decidi viajar, e fui sozinho para Minas, né? que ia ter o campeonato lá, nós disputamos o campeonato. Nesse campeonato, só para você ver, né? É, infelizmente nós perdemos na semifinal para o Grêmio. E, e, na realidade, o juiz passou a mão em nós. Eu fiz até um gol de cabeça e ele anulou falou que estava impedido. Escanteio, não sei como que ele viu o impedimento. E era o Grêmio. escanteio difícil. O Grêmio, quem jogava no Grêmio é o irmão do Ronaldinho Gaúcho. Ah, o, o Assis? É, Assis. Ele era do meio esquerda e então Dizem o Grêmio que era bom também, é, né? Dizem e como o Grêmio estava nessa cidade há muito tempo, né, ali da cidade que nós fomos jogar, nós ganhei, fiz o gol, o juiz anulou e o empate, se eu não estou enganado, era deles. Aí nós saímos e nós saímos desse campeonato, né, é, em Minas. Mas depois é, no jornal, como destaque, saiu eu e Cafu. Eu tenho esse Nossa. jornal até hoje. O Cafu jogava. Meu Deus. O Cafu que... jogava no meio-campo. Né? E aí saiu de. Jogou com ninguém. Como destaque. Né? Eu e o Cafu. É. É, como destaque do campeonato. Lá em Minas, nesse né? campeonato. Nós Nossa. saímos como um destaque. E é só para dar uma. Ele era meia, pastor. O Cafu, Cafu. Ele jogou de tudo. né? Ele, na verdade, ali ele estava jogando de meia, né? Meia uhum. para volante. Depois ele foi para lateral, né? No profissional, Sim. ele jogou de volante também. ele jogou o campeonato. Juniores com a gente, também na frente. Ele jogava mais avançado. Uhum. Mais joga. Já que o senhor falou eu, do Cafu. Eu tenho uma curiosidade também. É. Fala você primeiro. Não, eu vou, eu vou fazer uma pergunta aqui que o Ravens mandou: que é alguns nomes é, que você já jogou e qual foi o melhor que você jogou contra ou a favor? Cara, que eu joguei é, contra. É, eu jogue, ah, não tem como. O Dênier. Nosso Denis se jogou, pastor. pastor? Denis, eu joguei desde o infantil com ele. Meu deus. E jogava deus. contra na realidade, eu, né? Ele na eu portuguesa, queria, né? Eu queria ter visto. É, eu joguei visto, um Daniel. campeonato infantil. Eu perdi pro time dele nos pênaltis lá na Javari, que era portuguesa. Ele tinha o, o, a portuguesa ele era um time muito bom, todas as categorias: uhum. infantil, juvenil e juniores. Era top. E, o Dennis, o time dele era top, cara. E ele era meia, né? Então, só que a gente também tinha um time muito forte. E, e nós jogamos contra ele na semifinal e é para final nós empatamos na rua Javari. E aí nós somos para os pênaltis. Nós perdemos no pênalti. Nossa. E aí eu lembro até hoje, o Denis é, né? Um pretinho, né? Magrinho, tal, belidosíssimo. correndo lá, comemorando. E depois joguei com ele contra ele no juvenil, várias, nos juniores várias vezes, várias ganhamos e também perdemos, né? Nosso time também era, era forte. Uhum. Era... São Paulo, naquela época, era um time muito top. São Paulo investia muito e na base, né? tipo de estrutura, uma das melhores do Brasil. Eu acho que era Sim. a única, assim, é. a única estrutura. É, eu tudo. lembro que por um e bom tudo, tempo, né? quando, é. quando, eu, quando eu, na época que eu cresci, assim, só se falava que São é, Paulo era uma estrutura. De tudo. Fisioterapia, Isso. estrutura. Onde nós morávamos era top. O pessoal que vinha de outros clubes, todos queriam jogar lá. É verdade. Morar era um também. sonho, né? Era um sonho ali. É, todo e ainda mundo. que a. Onde que a gente morava lá, o pessoal da base, era debaixo do Murumbi, né? Uhum. Mas era legal na época. Sim. Agora, a Cutia é outro Agora mundo. É outro nível, mas né? ainda naquela época era um dos melhores do, do país. Mas era na realidade também, para a época já era o pra top, a época né? Era tô... época é que, era que hoje nós estamos bom. também em outra realidade. mas. Estrutura, médica, tudo. Oh, só para vocês saberem, às vezes eu falo isso, as pessoas pensam que é que é sacanagem, mas não é. Eu estudava. Mas é, apesar que o Matheus brincava, você estudava nada, você não matava <laughs> o meu filho. Mas eu estudava com alguns... Claro que no começo, assim, eles davam... Eles tinham ônibus para levar a gente. Tinha ônibus e depois perua. Começo do ano, era um ônibus. Todo mundo queria estudar, porque era obrigado. Depois, o pessoal ia largando o estudo. Que é puxado também, é cansativo. Mas o pessoal não gostava de estudar e largava. Só ficavam os caras que queriam estudar. E aí eu permanecia, eu e mais três. Um, do cara, um dos caras que ficou, que permanecia também, ele é auxiliar do Rogério Senni hoje, que é o Nelson. Ele era zagueiro também, um ano mais novo do que eu. Ele jogava no. Na ba... No juvenil, eu era juvenil, ele era infantil. Então, uhum. ele era sempre um abaixo. E Jogamos junto nas pirantes O Nelson também ia. E aquele que foi técnico do Paulista, o. É... Do Paulista. Não, é. Baroninho. Barese. Barese, sim, sim. Barese também. E a gente, e mais um lá, ia estudar. E aí o ônibus ia levar a gente. E o ônibus já, levou, já chegou a levar eu sozinho. Nossa. Então, o que eu fazia? Eu pegava muita amizade com o pessoal que trabalhava. O né? motorista era meu amigão. Então, eu ganhei. É, é. O motorista ganhei. Né? As cozinheiras tudo minha amiga. Verdade. Então, quando eu tinha sobremesa, elas me davam o melhor. É, então, eu armava o esquema, eu ganhava as cozinheiras, tudo. O motorista era amigo. Então, ele me levava. né? Isso, Às vezes eu pedia para deixar no lugar, ele deixava. É amizade. É uma né? moral ali, não. É, a moral. Né? Aí eu chegava na Net escola. Network, né, pastor? Network é tudo. Com ônibus, sozinho, às vezes, porque às vezes os outros não podiam ir. Sozinho. Chegava cara grandão na escola. eu dormia, eu estudava na Vila Sônia. E aí chegava lá o ônibus, os caras não acreditam, o cara só um ônibus para trazer o cara. Mas não é porque, ele cedia o São Paulo. Uh -huh, tinha. Sim. E já que eu tinha o privilégio, eu claro. ia de ônibus e ele ficava esperando até o final. E me levava. Então, sim, foi um tempo muito legal e eu permaneci firme ali é, na, na escola, mas era muito puxado, cansativo demais. Imagina. É isso que eu, que eu queria colocar também. Muitos desistiam porque era muito cansativo. É, inclusive, sobre isso, o Rodrigo, nosso amigo que é membro aqui da igreja e trabalha no, no time do Edmilson, né, no SCA Brasil, isso. ele mandou aqui: show de bola sua história, pastor, e o senhor me contou sua história. Para mim, é uma inspiração pura. E acredito que para toda a nova geração de atletas, um ano na correria é para poucos. E chegar e jogar onde você chegou é fruto de todo sacrifício. O Rodrigo, ele está trabalhando agora com o Baresi. O Baresi ele, ele foi jogador lá, né, de São Paulo. Uhum. Ele era um ano mais novo do que eu, 7'2. E ele era muito, ele era o parceiro do Nelson. E o Baresi já era cristão. Pra você ver, o Baresi sempre foi cristão. Eu sempre tive sem assim, amizade com eles. Mas eu não curtia. O porque... E eu via ele orando no quarto, porque ele, ele morava no quarto ao meu lado. Nossa. Ele mais um rapaz, que eu esqueci, é, não lembro muito o nome dele. E aí, você vê, teve um lance, eu de um lado do quarto com os amigos mais bagunceiros, mas uma boa bagunça, assim, não era pesada. E eles dois, um dia, estavam orando no quarto, orando, ajoelhado. Ele não sabe disso, esse ba barés Ele estava orando no quarto, ele e o rapaz. E um amigo meu, né, que é mais velho, me chamou lá, esses caras estão fazendo. E eu olhei na porta, abri um pouquinho, e ele estava ajoelhado orando. E aí acho que eu estava orando em língua, orando alto. Eu falei, esses caras são tudo loucos. Mas estavam orando, você vê? Olha só. E eu, se é um... eu ali não tinha noção do que como é bom aquilo. Aham. Uhum. E eu lembro que os cara, o pessoal que estava junto, os meus amigos tirando sarro. Mas Deus tinha algo, cara. E esses mesmos aí, eles me, convidavam, me convidaram para ir em uma célula na época, de atleta de Cristo. Naquela época tinha um atleta de Cristo. Eu e eles esse movimento. Quem começou foi o Silas e o Miller. E eles começaram, começaram a fazer reuniões com os atletas. O pessoal ia da base mais para comer o lanche, fala falar a verdade. Na <laughs> é verdade, eles queriam sair um pouco e depois tinha lanche. Então, um lanche gostoso, eles queriam para comer o lanche. Eles não queriam muita coisa, não, mas é tudo estratégia. E aí, é, eu fui chamado uma vez pelo Gilmar também. É, o Gilmar que me chamou. O marido hoje da Aline Barros, que está no Rio. Ele me chamou, eu fui. Mas fui muito desconfiado sabe eu falei assim, eu não gostava eu achava que os atletas de Cristo tinham tinha alguma coisa que eles queria passar a perna em mim alguma coisa sabe era assim é verdade alguns os meus amigos também achavam e não era nada era o inimigo mesmo agindo na vida né e aí eu fui eu fui uma vez quem estava dando testemunho João Leite João Leite era jogador mais velho que jogou na seleção muito antigo da no Atlético Mineiro, e ele jogou muito tempo na seleção. Depois o Baltazar, também é um muito antigo. E nisso, todas as vezes eu fui para frente. Eu ouvi a palavra. Só que eu não mudei de vida, nada. E não passei a seguir nada a palavra. Mas algo ali, acho que o Senhor ministrou ali no meu coração. E numa outra vez o Gilmar me chamou, porque era um testemunho do Miller. Ele ia dar uma palavra. Eu fui. Nesse dia, eu estava arrasado, na realidade. Eu estava passando uma situação muito delicada na minha vida emocional. E, assim, quando você está com 20 anos, 19 anos, e eu já... E eu já... Né, muitos anos... É o celular que Pode funcionou paz, sozinho. Não vou nem falar o nome dela, senão ela vai. <laughs> é. É, eu estava falando testemunha, isso, né? isso, é isso, Aí, nesse dia, é, eu estava muito arrasado, passando um momento muito delicado, porque você morar longe de casa, longe da família e a gente que é, jogou futebol e hoje o pessoal que joga não é fácil. E olha que eu voltava final de semana, né, para minha casa. Eu procurava sempre voltar ao final de semana, mas muitos amigos meus ficavam lá direto. E não é fácil, é muita pressão, você tem que lutar todo dia. É uma cobrança todo dia. Então eu aprendi a disputar todo dia. Todo dia eu lutava, porque todo dia tinha 250 meninos querendo entrar onde que eu estava. Todo dia chegava gente para morar onde que eu estava. Todo dia chegava gente querendo tomar o meu lugar. Literalmente. Sim. Em futebol? Dia, é isso, né? É isso. É. Todo dia, cara. Vinha gente do Sul, vinha gente de todos os lugares. Do Rio, todos os estados. E vinha gente boa. Todo dia. Então, todo dia eu, eu olhava assim, eu tenho que fazer o meu melhor todo dia. Mas é, chega um momento que, assim, quando você está com essa idade, 19 para 20 anos, você acha que o mundo vai acabar amanhã. Muitos jovens pensam isso. Que. Tudo você tem que fazer rapidamente, ansiedade... tem que acontecer tudo rápido. E não é assim. Quando você não tem Deus, você não consegue discernir essas coisas. Uhum. E eu não conseguia discernir isso. Como outros também, meus amigos. Eu achava que tinha que acontecer tudo do jeito que eu queria. E rápido. E eu já estava morando há seis anos em São Paulo. Eu achava que já era muito tempo que eu tinha que mudar completamente. Não era tudo tem o seu tempo. Hoje eu sei disso. E a Bíblia fala isso, que há tempo a todas as coisas. Então, quando você não tem Deus, você toma decisões totalmente erradas. Quando você não tem também, eu não tinha pai para me orientar naquele momento. Eu não tinha um pai para estar ali comigo, entendeu? Então eu tomava as minhas decisões. Eu fazia o que eu achava que estava certo ou errado. Então, nesse momento aí, eu vejo a dificuldade de um jovem que não tem Deus. A dificuldade de um adolescente de 19, 20 anos que não conhece a Deus. Nesse momento, você tem que tomar decisões. Eu tive que tomar decisões que iam nortear a minha vida. Chegou um momento lá que eu estava de frente com algum presidente de um time e eu tinha que decidir se eu ia para lá ou não. É, teve um momento lá que eu até contei para vocês rapidamente é, eu estava 19 para 20 anos e como eu treinava com profissional é, eu tinha é, assim muito tempo já treinando profissional então eu tinha uma certa experiência pela minha idade e aí chegou o diretor do profissional que cuidava de todos os contratos, jogadores e tal, é, ele chegou para mim e falou: Rosinei, é, tem uma proposta para você. O presidente do Ceará está aqui e ele deseja te levar para lá para jogar no profissional. Ele quer fazer um contrato com você, mas você terá que ir é, hoje à noite. Ela de manhã? Você tem que ir hoje à noite. Ele vai pegar o avião hoje à noite. Eu tinha 19 anos. Como que decide isso na hora, entendeu? Assim? É... Sem instrução. É, é e na realidade assim, eu namorava também naquela época. E querendo ou não, pastor tá trocando o São Paulo pelo Ceará, né? O Ceará A gente vem, tinha essa vem questão, isso, né? né? Vem naquela né? época não tinha internet. Porque se o senhor não tivesse clube é diferente, né? Aí é na hora. Mas né? é, mas é que você tá num clube, muito, tá num clube... muito alto, né? É. Não, você, e aí, de você estado, né? Completamente, totalmente diferente. Né? E outra. em 2009 eu fui lá. É, se jogou já lá. Era ruim. Imagine nos anos 90. Devia ser difícil. Meu Deus. Devia ser bem difícil. Então, assim. E era um time do Nordeste. Não era. Hoje como o futebol hoje. do Nordeste está muito forte, né? Está é. muito melhor. Então, mas, tipo assim, época... não é que não era um time bom, Será. Era um time do Nordeste top. Mas o que acontece? É... Era diferente de um Só time um do minutinho. estado de São Paulo. Aí. Opa! Meu Deus! LJ Day Food. LJ Day Food, obrigado. Então, Olha que, que maravilha, benção, du. Que du. Que benção, du. Ano. Que benção hein? Nossa. Que bênção. É churrasco. Churrasco, tá? Olha o, che... Ele... Olha, Ele... Olha o cheirinho. Ele surpreende a cada dia. O du é ah, é que... sensacional. Obrigado, Du. O du é uma benção né? Ah, e quero benção. aproveitar. Hoje, Rua dos Bandeirantes, Cantina do Ângelo. Gente, pede almoço delícia, lá. Hein? Meu almoço hoje foi lá. Foi lá hoje. Bênção também. É. Aí, food. Gostoso demais. Pede... Chegou quentinho. E quando come lá, demais, então? Comida boa, lá é vontade. Ah, preço bom, justo. Paga barato e come é. muito. Muito bom. eu o du sabe o que faz, né? Ah. Não, sabe o homem mesmo. é brabo. Ele, ele é muito bom. É. É bom. Não, ele o é lanche mesmo. dele é top, a comida dele é top. Tudo com Bens. muita excelência. Muito bom. Continua, pastor. Então, queridos, como eu estava falando, eu tive que tomar decisões nessa época, assim decisões delicadas. E aí você vai pelo coração, né? E a Bíblia fala que muitas vezes o nosso coração é enganoso. Ah, com certeza. E como também eu tinha 19 anos, tinha que decidir viajar, não tinha internet, não tinha nada, eu não aceitei né, a proposta. É, ele ia dar apartamento, morar tudo. Mas eu não aceitei, porque também eu tava, tinha uma namorada aqui na época, não avisei nada, a minha o resto da minha família. Eu tinha que chegar e sair, estou indo para o Ceará. É, não é que nem hoje, né? É. Você tem internet, tem tudo, celular, tal. Não tinha. Então, essa foi uma das decisões que eu tive que tomar. E outras que surgiram também. Uhum. Então, assim, quando você não tem Deus, falta direcionamento, falta paz, falta orientação, é, você fica ansioso, você toma decisões erradas. E não tem jeito. A decisão que nós tomamos hoje vai é o teu futuro amanhã. A sua vida, o seu amanhã depende das tuas decisões hoje. Isso é em todas as áreas das nossas vidas. Exatamente. Se você tomar uma decisão errada hoje, você vai colher amanhã. Então eu preciso ter cautela. Eu preciso saber o que eu vou fazer. Direcionado Direcionado, Deus. principalmente quando nós conhecemos a Deus, o Espírito Santo vai te conduzir, vai te guiar, vai te orientar. E aí as decisões, né, são tomadas direcionadas pelo Espírito Santo pela Palavra faz uma diferença muito grande então é, nesse momento aí eu tive decisões muito assim que eu vejo hoje que não foi bo foram boas que afetaram também né ao meu caminhar também ali no São Paulo é, é isso que eu ia perguntar agora para o senhor pastor é depois quando você tomou essa decisão de, de não ir de, de ter ficado é, sei lá depois de alguns meses você teve esse discernimento que você tomou essa decisão errada de não ter ido para o Ceará, Ou Ceará? Não, era para mim ter ficado mesmo? Ou você teve o discernimento depois disso daí ou não? Não, falar a verdade para você, eu achei que eu tomei a decisão certa. É? é. Legal. É, na realidade, ali, eu tive a oportunidade ainda de ficar treinando e eu disputei mais um campeonato, se eu não estou enganado, de aspirante. Aí eu disputei mais um campeonato de aspirante. Entendeu? É, para mim, por um lado... Assim também eu continuei jogando em São Paulo, tudo. Mas, né? Poderia também ter dado certo. Né? Eu poderia ter ido e poderia ter claro estourado lá. E é porque um se time destacado. De expressão, é. Chega um rapaz então, de Então a gente Paulo, não sobe. Na realidade né? é só Deus que sabe. É, é. Tem o controle de todas as coisas. Sim, sim. Sim, sim. Exato, exato. Então, nesse momento aí, como vocês perguntaram, assim, é, falta muito Deus na nossa vida. Então. Principalmente nessa idade, falta Deus no nosso coração. Quando você tem Deus, cara, você vai tomar decisões corretas. Em é... todos os sentidos. Pastor, o senhor acha, hoje analisando o senhor como pastor, conhecedor da palavra, o senhor acha que o senhor não foi. Né, o senhor chegou a profissionalizar tudo, mas não deu continuidade na carreira é, exclusivamente. Pela falta de Deus. É difícil falar isso. Mas, assim, pode ser. Não posso falar que é 100%. Mas, se eu tivesse Deus nessa época, com certeza ia ser totalmente diferente. Totalmente. Sem dúvida alguma. Eu não ia ter tomado decisões que eu tomei em todas as áreas da minha vida. Quando eu falo em todas, são todas as áreas. Emocionalmente, profissionalmente, tudo, irmão, muda tudo. Porque quando você não tem Deus, você é guiado pelas suas emoções e muitas vezes pelo que o mundo fala, pelo que o mundo direciona. Você é direcionado por momentos. E você não é direcionado por aquilo que Deus tem para a tua vida. Quando você tem Deus, você sabe que Deus está na tua vida e tem o um controle da tua vida. Quando você sabe que Ele vai guiar você, que o Espírito Santo de Deus tem algo na tua vida, Deus tem um propósito na tua vida e você sabe que Ele está no controle de todas as coisas, é diferente. Tudo que você vai fazer, você sabe que Deus está no controle. Que a sua vida pertence a Ele, porque hoje eu tenho certeza absoluta: minha vida está nas mãos de Deus, tudo que eu faço, eu busco a Deus. Então, os meus sonhos estão nas mãos de Deus, os meus projetos estão nas mãos de Deus, eu não parei de sonhar, a minha casa está na mão de Deus, então eu tenho toda a convicção que Deus, Ele tem algo para a minha vida. Então, quem conduz a minha vida é Deus, cara. A partir do momento que eu entreguei minha vida para Deus, e foi uma decisão. Quando eu decidi parar de jogar futebol, eu escolhi servir a Deus. Muitas pessoas foram contra. Mas eu decidi buscar a Deus. Foi um impacto. O Espírito Santo entrou na minha vida de uma maneira sobrenatural. Eu fui impactado. Meu coração estava vazio, minha vida estava vazia. Então foi uma experiência, não tem como falar. Sabe, cara, eu tive um sonho a vida inteira, irmãos, de ser jogador de futebol. E quando você entra num time, que é um dos melhores times do país na época, olha que maravilha. Do mundo, né, pastor? Olha, do, do mundo, Dois anos época. depois, quando do o senhor mundo. parou, foi campeão é. dois anos seguidos do quando mundo. Quando eu olho, né? eu estou no São Paulo, um dos melhores times do mundo na época. É verdade. Sim. sim. Em, em tudo. Em tudo. E eu estou ali. Eu sou titular de algumas categorias Viajando para todo lado. Quantas pessoas queriam estar no meu lugar? Quantas, cara? Quantas, quantas, quantas? E eu estava ali. É um sonho, um desejo. Entendeu? Minha mãe, hoje era é falecida, minha mãe ela adorou futebol, por causa de mim. É. Ela passava a assistir futebol. Minha esposa que fala, ela adorava. São Paulina, então ela assistia. Ela teve o privilégio de me ver jogando, porque naquela época o aspirante era televisionado. Não era tudo, não. Mas alguns... E algumas partidas da taça também foi... São Paulo era um te te televisionado pelo Bandeirantes, TV Cultura. Hoje não, hoje passa em tudo. Então ela teve o privilégio de ver algumas partidas. Né? Mas, assim, era um sonho. Realidade, aquele desejo de menino. Mas ali eu tive um encontro com Deus, cara. Glória a Deus. Eu optei... Poderia ter seguido, poderia, mas não seguir. Ah, é algo muito específico, né, pastor? A gente estava todo pensando sobre isso aqui. É, não é que todo mundo que vai converter vai deixar assim, só que a gente é, é um chamado muito específico de algumas pessoas que, que Deus tem um ministério para a vida, porque a gente conversando com o pastor Hernandes Dias Lopes, ele fala a mesma coisa, né? Ele tinha um plano para a vida dele, ele queria ser advogado e político e tal, como ele fala e e aí, de repente, ele, ele conversou com um pastor, o pastor falou para ele, não, mas você não pode, ele planejava entrar no ministério é, mais velho, o pastor falou para ele, não, você não pode entrar, é, você não pode deixar o resto para Deus, você está querendo deixar o resto para Deus. Uma frase que, assim, se a gente for ver, é até delicado, mas, para ele, era, era verdade. Para ele, Deus tinha um ministério para ele ali, naquele tempo, e, e foi algo muito específico, e hoje é, a gente vê a vida e o ministério dele, a mesma coisa com você, né? É, é algo muito específico de Deus. Deus te chamou de forma que você acabou deixando tudo, deixando e, tudo e, né, e, e vivendo, entregou tudo para Deus. E é uma decisão que você tem que tomar, uhum. tipo. E quando eu tive esse encontro, eu recebi convites. O pessoal me ligava, né, para me jogar. Cheguei, é, tinha um empresário que ia me levar para o Paraguai e, e outro time e aqui outro ali. Né, tinha até um Supervisor que era de São Paulo me ligou, né? Rosinei e tal. Eu falei: Não, estou parando. Ele, o pessoal não acreditava. Agora hum. você imagina, é, eu esse tempo todo em São Paulo, aqui em Jundiaí, o pessoal me conhecia, e aí de repente eu decido parar. Imagina a minha família, que não era cristã ninguém. Imagina meus amigos, entendeu? É uma luta. O senhor era a esperança de muita é de gente. Not a né? Né? com espe... certeza. Era. A esperança de muita gente. De muita gente. Ô, pastor, eu queria. É que o assunto foi, né? Eu queria ter trazido duas coisas, mas vou deixar. Depois eu pergunto em off. Mas não é nada importante, assim, tá bom, gente? É, eu quero. Ai, até me fugiu agora. Deixa eu voltar nesse assunto, me perdoa. O senhor falou do Denner. Só voltar um pouquinho nesse assunto enquanto eu lembro o meu raciocínio aqui. Muitos dizem que o Denner seria melhor do que Ronaldo, Ronaldinho Gaúcho. Eu queria saber só a sua opinião sobre isso. Se o senhor acha que é verdade? E eu queria saber se o senhor entrou antes do Cafu no São Paulo, porque o, o, o Cafu tem uma história muito forte de, de reprovação ah, de re no é, de São Paulo. Reprovar né? na base. O senhor entrou antes e, e realmente foi verdade essa história de reprovação dele? Então, é importante essa pergunta aí. Muito boa. É, eu já estava no São Paulo, quando o Cafu chegou, o Gilmar... O Cafu ele chegou junto com o Gilmar e chegou com mais um... É, mais um amigo também, um meio-esquerda. me Fugiu a cabeça. Que era um pouco mais velho. E eles chegaram nessa... num período que a gente ia disputar uma taça Minas, que é BH. Eu acho que era até essa mesmo, que... Meu pai faleceu. E o Cafu, ele veio mesmo. Na realidade, ele entrou lá, ele já estava jogando em Itaquaquecetuba, Ita, um time que ele foi em segunda divisão. Uhum. Eu vi ele falando é, exatamente é, isso. Ele jogou, ele fez vários testes em São Paulo, não passou. Depois ele foi para esse time, que tinha um empresário dele que se chama João, João Alemão. E aí ele foi fazer um um amistoso com um profissional de São Paulo, que fazia às vezes. E aí o técnico gostou dele e do Jumar e pediu para eles virem, né, fazer um teste no Juniores. E aí, eles, eu lembro até, eles treinando, e a gente ia viajar, eles começaram a treinar na temporada antes do campeonato, eles iam disputar o BH e a Taça São Paulo também, se eu não estou enganado. E aí ele começou treinar com a gente e morar e mas ele teve essa etapa mesmo ele para você ver como é que era ele fala que foi acho que é dez vezes é doze né? 12, 12, 12. É, não me é muita erano, coisa né? eu é, foi muita eu coisa eu não tô enganado dez vezes que ele foi reprovado e isso porque quem chega ali já está num nível alto é, então já era um time e muito ele foi grande. reprovado cara e você vê depois que ele entrou para um time lá ele foi fazer um, um amistoso com um profissional para treinar o técnico gostou dele pediu para ele Vim por juniores pra começar. Uhum. Então, pra você ver qual, como que era o nível. Sim, sim. É, e, e o nível e não, era alto. E na época não dava pra. Nem você viu ele jogando lá. Ainda não dava pra imaginar que seria o que ah, foi. Não. não, né? Não, ele aprendeu muito, ele desenvolveu é, bastante. É, é, e, mas ele tinha muita vontade, muita garra. Muito aplicado fisicamente aplicado, também, né? Desde sempre. É. Na realidade, fisicamente a gente treinava muito. E, é. e eu e ele, assim, a gente puxava a fila, velho. Eu sempre treinei muito também. É, dá para ver, pastor. E... Não é, mas é verdade, a gente treinava muito. Sim, sim, muito isso é, mesmo. Isso. E assim, algo que já estava no meu coração, então, você tinha que lutar, cara, você tinha que batalhar todo dia. Então, o que eu falava? Eu tenho que estar bem sempre. É. Uhum. Então, para mim estar bem, eu tenho que estar bem fisicamente. Então, eu procurava ser o melhor fisicamente para me desenvolver também tecnicamente. Então treinava muito, puxava fila mesmo, e não tinha essa, e treinava muito mesmo. E então eu aprendi isso aí, e aí a gente foi colocando. Você falou do, do, do é, na sua opinião, você acha que ele seria maior que esses nomes que eu falei, por exemplo, de Ronaldo, cara, Ronaldinho difícil falar. Gaúcho? Eu só vi os, o Ronaldo e o Ronaldinho Gaúcho, que para mim também, meu, os caras são de outro mundo também, né? Mas disse que o Denner é. era de outro mundo. Mas também. o Denner também era fera. Só que, assim, na categoria de base, ele não destacava tanto. Porque na categoria de base, a sua idade é bem pegado, entendeu? Uhum. É bem. É, o cara é rápido, mas todo mundo é rápido. É, todo né? mundo é Itali Não tem junto. espaço, é né? muito Claro junto, que né? ele se destacou tanto que ele foi proporcional. Sim. Sim, entendeu? Ele era Para marcar ele não era fácil. Você tinha que. Tá ligeiro, você dá o bote, ele. chegar antes, ele. Mas assim, é diferente, porque a sua idade, e você tá ali, é... mesmo gás tal. Quando você vai para o profissional, aí você aparece muito mais. Naquela época era assim. E aí ele, ele foi e apareceu. Ele foi aquele fenômeno, né? Infelizmente, aconteceu aquilo com ele. Na minha época também aconteceu um acidente, que é o jogador de São Paulo que faleceu, que é o. O Fumaça, né que era o goleiro da, do profissional, que era o terceiro goleiro que TV fala, que ele era Alexandre, a gente, o nome dele era Alexandre, morava em Sorocaba. Perido era fumaça, um ótimo goleiro. E ele estava para também jogar no profissional, já treinando. Ele sofreu acidente, morreu também. Né, tinha um menino também chamado Mazinho, também, que morreu agora, recentemente. Esse rapaz, ele, comigo, ele foi... Cresceu junto lá. Nossa. E ele sofreu um acidente também, eu não lembro o ano, em São Paulo, de carro. Ele ficou teta Meu Deus. Nossa. Ele já estava até treinando no profissional. Nossa, meu Deus. Ele de é até a mesma idade minha, começamos junto. o Pastor, é, às vezes eu falo que parece que eu tenho um TDAH, às vezes. <laughs> eu queria saber, assim, alguns episódios nossos, o episódio do Will. O episódio do guerreiro, é, sempre houve muito essa questão paterna, né? E o senhor perdeu o pai cedo, né, ali na jovem, já contou a história aqui, e o quanto o senhor acha é, que impactou a sua vida? Eu queria saber se o senhor tinha um bom relacionamento com seu pai, e o quanto impactou nas suas decisões ali, a falta dele, é, e eu só não me recordaria quanto tempo depois da do falecimento do seu pai, se eu não me engano, pelas minhas contas, foram ali em torno de uns quatro, cinco anos, né, que você encontrou Jesus, teve o um encontro verdadeiro. É, o quanto foi o impacto você acha na sua carreira essa perca? Com, com, conta para gente. Top a pergunta. É um assunto que eu me interessa muito, que é a paternidade. Oh, o meu pai, assim, eu tive um relacionamento eu me lembro, relacionamento um legal, quando eu tinha de 4 a 5 anos. 4, 5. Porque assim, eu venho de uma família mineira, eu sou mineiro. Eu sou da cidade de Teófilo Otoni, Minas Gerais, cidade das pedras preciosas. Eu falo para minha mulher: "Você ganhou uma pedra <risos> preciosa, <risos> que isso, né?" Que isso? Fala: "Pô, eu vim da cidade das pedras preciosas, e realmente é mesmo." E aí, eu vim de uma família grande, né? Meu pai teve 14 filhos. Nossa, Dois faleceram novinhos. E... Então, somos 12, todos vivos hoje. E hoje todos moram aqui. Só um que mora em é, Belém do Pará, que é um irmão. Saiu novo também. Então, uma família grande, Mineira. Então, eu, meu pai ele foi um comerciante. Ele tinha mercado da época, tinha supermercado lá, açougue. Ele tinha açougue no mercado, ainda tem até o um mercado até hoje em Minas tem muito isso né? e tem um açougue dentro do mercado. Então eu me lembro que com quatro, cinco anos é, ele tinha um açougue. Então lá o pessoal ia nas fazendas comprava o gado, matava o gado, né? matava literalmente no dia, uhum. colocava dentro da caminhonete e ia para o mercado. E Lares limpava, papai e vendia. E eu Passei aí com ele nessa idade nas fazendas que eram para mim era maravilhoso, é uma aventura, né? Eu ia de caminhonete e pegava aquelas estradas, né? Pequenas de cheio de montanha e minas. Então, para um menino é uma aventura, né? Então ele me levava. Então eu tenho essas lembranças e, e nas fazendas eu via, né? Os animais, né? Esmatando boi, né? Ficava meio com medo que era novinho. Mas eu presenciei isso. Meu, quanta chuva, às vezes derrapando a caminhonete. Isso com a criança marca. Então, a paternidade era fundamental na vida da, de qualquer pessoa. E nessa idade eu, eu me lembro disso. Então, foi boas coisas. E Então, eu lembro lembro também, ia nas fazendas, tinha pomares de jabuticaba, jabuticaba de pé de manga. Então para o um menino isso é maravilhoso, subia no pé se lambuzava, rio, lá, nadava em rio, cara. Lembro meu pai me jogando no rio, pulava da ponte morrendo de medo. Então aquela coisa, sabe como que eu entrei na primeira vez no um mar? Você vê como é diferente hoje. Eu fui no mar em, em, meu pai é baiano, na Bahia, Em Ilhéus, eu tinha um parente lá. Eu estava em frente da praia, meu pai falou assim, ah, é o mar, tal, eu quero entrar. Tal. Ah, você quer entrar? Não sei nadar, ele me pegou e jogou no mar. <laughs> jogou na beirada, assim, no mar. Né? Se vira. E ali eu batendo, depois ele me puxou. Né? Assim que eu entrei no mar pela primeira vez. Mas essas lembranças ficam. Que é lembrança de você estar com seu pai, se acompanhar, de subir numa árvore, você ver animal. Você... Então, tudo isso aí é maravilhoso. Então, eu tenho essas lembranças e... Graças a Deus eu guardo isso. Mas depois, nós viemos para São Paulo, eu não tive boas lembranças. Porque o meu pai, ele bebia, né? Ele foi um alcoólatra no resto da vida dele. Já em Minas ele já bebia, né? Mas aqui, eu peguei assim, eu fui crescendo, então eu presenciei meu pai, alcoólatra. Ele bebia final de semana. Então, eu peguei ele em casa, chegando mal. Daquele jeito, e muitas vezes, às vezes brigando com minha mãe. É, lembro uma vez eu vi umas pessoas trazendo ele caído na, na, na rua. Então eu presenciei, porque ele veio, nós viemos para cá e ele investiu em muitas coisas e acabou perdendo dinheiro. Eu acho que ele ficou arrasado e entrou na bebida, entendeu? E ele trabalhava, mas no final de semana ele começou a beber muito. E por isso que até hoje eu não bebo nada. Nem foi por causa do futebol. Eu decidi não pôr nada na minha boca em termos de álcool, uhum. porque eu vi o meu pai. Eu falei, não quero isso. E ele morreu de cirrose, né? Eu falei, eu não quero isso. Então eu decidi, já adolescente, a não beber, a ser diferente. E ali é, eu tive experiências negativas com ele. E de, quando ele teve esse tempo aqui, ele nunca me acompanhou, ele nunca foi assistir um jogo meu. Ele foi assistir um jogo, aqui em Jundiaí, e ainda eu nem estava, acho que eu não estava ainda no São Paulo, eu estava para ir, mas eu tinha um time bom aqui, como eu falei, e nós íamos jogar contra o Paulista. E aí ele foi, nem sei como que ele foi, porque ele não curtia o jogo. Ele brigava com o meu irmão mais velho, muito, batia nos meus irmãos, porque era de futebol. Nossa. Porque o meu irmão queria jogar, meu irmão joga até hoje. Queria ser jogador e ele não deixava. E aí ele foi assistir esse jogo, no Jaime Sintra, eu até fiz um gol. E foi o único jogo que ele viu. E é o único jogo que eu lembro dele. Mas muitas vezes, cara, quando eu era novinho, eu queria que viesse meu pai lá, mas nunca ele foi. Que os pais e os meninos estavam, então, sim, isso aí vai marcando, entendeu? Não foi muito bom. E lance que eu vi com minha mãe também: ele era muito, né, não era muito amoroso, e isso marca. É que, assim, gente, a paternidade ela é fundamental na vida, principalmente do homem, de homem e da menina. A paternidade é fundamental. Nós precisamos curar os meninos hoje. Para que amanhã ele seja homem. Então, se você pode ver a maioria de jovens homens tem problema de paternidade. A paternidade é algo é, muito importante na vida de qualquer pessoa. Tem muitos filhos que têm ódio do pai. Tem filhos que têm raiva do pai, porque não teve um acompanhamento na sua adolescência, na sua juventude, principalmente. E é nessa época, nós precisamos ser acompanhados com o Pai. Irmãos, é, já que nós entramos aqui, eu posso falar, né? Claro, é. pastor. Eu queria até é um, é já uma... aproveitar, porque já está nesse assunto, só para dar continuidade para a gente explicar. Hoje, é, Deus te deu um ministério com isso, é. né? Hoje você está cuidando dos homens aqui, como você já adiantou do Máximos, e você tem a oportunidade de formar é, melhores homens, melhores pais, você tem a oportunidade de servir é nisso. É muito importante a gente é, ver isso. Porque, assim, os homens eles são afetados muito hoje por causa da sua infância, de paternidade, e muitas mulheres também. O homem, irmão, tem que ser acompanhado, o menino, menino, estou falando, ele tem que ser acompanhado com seu pai, ele tem que crescer com, com o pai. O menino ele tem que aprender a andar de bicicleta com o pai, ele tem que aprender a chutar uma bola com o pai, ele tem que aprender a pôr. É, uma isca num anzol para ir pescar com o pai. O menino ele tem que aprender é, o que falar com a namorada, quais as palavras que ele vai usar com a namorada? Com o pai. O menino tem que aprender de sexo com o pai, meu irmão. É o, é o correto, é o certo. Para que esse menino cresça e desenvolva, né? para que esse menino cresça e desenvolva ele precisa ser acompanhado com o pai, em todos os sentidos. Você quer formar um homem, homem mesmo, você tem que ministrar desde criança, você tem que ensiná-lo a ser um homem desde criança, ele tem que aprender a ser homem desde criança, em todos os sentidos. É, eu vou tentar um assunto aqui, que é importante, que está falando sobre paternidade. A paternidade, ela, ela muda um homem, uma, uma moça, muito, a atitude, a maneira dele. É, se ela tem uma paternidade bem feita, ele vai ter ousadia, ele vai ter coragem, vai ter é, autoridade, ele não vai ter medo, ele não vai ser uma pessoa ansiosa, você entendeu? É, Por é que muitos homens hoje são afetados? Por que, que nós vemos hoje o inimigo agir muito na vida? Não só hoje, muito tempo atrás. Eu, eu vou citar algo aqui, porque é algo também que eu já falei para os homens. Um exemplo, Vamos, já que nós estamos falando de paternidade. É, não sei se vocês lembram aqui, numa revista chamada Playboy. É da época Sim. de vocês? É, pegamos um o final, né? Já... Então, muito eu... tempo atrás não tinha internet, era Playboy, a revista. Um homem que lançou a Playboy. Ele chama é, Riffner, é um americano. Esse cara, sabe por que, que ele lançou a Playboy? Ele lançou por quê? Porque é, ele tinha problema com o pai. Ele tinha problema com o pai. Chegou a ter abuso, alguma coisa assim, professor? Não, o, o pai, o pai dele, era um metodista e foi muito pesado com ele ah sim ah muito rígido assim é. muito muito pesado rígido em todos os sentidos então era aquele pai que que queria que o menino fosse cristão acho que muito pesado com ele exigia muita coisa devia agredir ele em, em certas situações e o que aconteceu ele cresceu com raiva e ódio do pai hoje nós vemos muitos Jovens, homens, com raiva e ódio do pai, porque algo aconteceu no passado. Então, para se vingar do teu pai, o que, que ele fez? Ele saiu, foi para o mundo e lançou a Playboy. Meu Deus! Lançou a Playboy. Isso por causa, ele quis se vingar do seu pai, explicitamente. O alvo dele era a vingança do pai, porque ele tinha ódio do pai, ele tinha raiva do pai. Então ele entrou no mundo de uma tal maneira, lançou essa revista, que invadiu a mente dos homens, mudou o comportamento do jovem, dos homens, a partir dali, eu não lembro a data aqui. Uhum. Qual que foi a estratégia dele? Ele entrou nas faculdades, primeiramente nos Estados Unidos, com essa revista. Imagina, a primeira mulher que foi colocada ali foi a Mary Moreau, né? Uhum. Mary Moreau. A primeira invadiu as faculdades. A partir dali, eu não sei a porcentagem, é que eu não me lembro, mas foi altíssima. Estourou a venda, invadiu todas as outras nações, foi pelo mundo. O que que aconteceu? Mudou o comportamento dos homens nessa área. Uma atitude de um homem rebelde, um jovem rebelde, ferido, sem paternidade, sem nada. Então ele, com ódio, um inimigo, usou a vida dele para afetar uma várias gerações muitas gerações e foi logo na onde nas universidades Onde que os jovens estão né a flor da idade estourou isso trouxe consequências muito negativas na vida dos homens sabe o que significa um playboy é um cara sem compromisso é um cara que não quer saber de nada é um rebelde Sim um playboy é um cara que não liga para nada é um cara que quer viver a vida e não pensa nele e nem ninguém é um cara que não respeita ninguém é um se for um jovem um homem ele não liga para o sentimento da outra pessoa então ele só pensa em viver a sua vida por isso que hoje tem um, é um playboy é um cara que vive a vida dele e não está nem aí é assim isso começou por causa de um homem sem paternidade. Olhando para a Bíblia, se nós voltarmos agora para a palavra, a Bíblia fala de Esaú. Esaú é um jovem, um homem que estava ferido com seu pai. Ele ficou, ele teve a amargura do pai. Sabe o que ele fez? Ele casou-se para se vingar do seu pai com duas etéias, duas moças que não eram do seu povo. Descendente de hoje, os descendentes de, desse casamento quem são os amalequitas? Porque ele estava com ódio do seu pai. Raiva. Hoje nós vemos homens que têm ódio dos pais, homens jovens feridos, magoados com seu pai. Eu estava ouvindo um testemunho de um rapaz, né? Eu estou indo muito aqui, vocês me cortam, tá? Não, pastor, está ah, maravilhoso, coisinha, você, pastor. Favor. Eu estava ouvindo um testemunho de um rapaz. Ele, ele teve muitas dores na perna. Ele tinha dores na perna, ele já era um homem, já na verdade era um homem. Mas ele, na infância, teve problemas graves com seu pai gravíssimos e que gerou muito ódio e muita amargura. E a Bíblia fala que a amargura traz consequência. E ele ficou tão amargurado que ele estava sentindo muitas dores depois já uma certa idade. E aí ele foi procurar ajuda de alguns pastores. Os pastores começaram a orar com ele, ministrar, porque ele estava amargurado. Ele tinha ódio do pai, no enterro do seu pai. O pai dele morreu, ele foi no enterro. E ali, quando ele olhou o caixão do pai, trouxe várias lembranças da sua infância, da sua juventude que o pai largou ele, não deu acompanhamento, não ensinou ele, largou a mãe, foi atrás de outras mulheres, sabe, querido? Esse homem ele ficou um homem amargurado e isso afeta muito a vida do homem. Imagina a juventude dele, a adolescência dele, e hoje não é diferente. Nós estamos vivendo aqui, não é só essa geração, outras gerações também. Muito eu atendo homens, homens que, quando você conversa com ele, ele está ferido, ele está amargurado, ele teve uma infância terrível. O pai o mal, maltratou, ele não teve uma direção, ele não teve uma orientação. Porque hoje nós vemos homens, hoje, é, o homem ele não tem ânimo, homens estão para baixo, ele não toma posição de homem. Por quê? Muitos... Não teve um acompanhamento ali um pai do lado incentivando, orientando, corrigindo, mostrando tudo que é a vida, porque o pai ele tem que mostrar isso. O pai tem que ensinar o filho o que é bom, o que é errado. O pai tem que levar o filho a ter experiências negativas e positivas. O pai tem que mostrar o filho que a vida não é fácil. O pai tem que ensinar o filho a enfrentar os problemas, a dificuldade. O filho tem que aprender isso. E qual que é o seu espelho maior? É o pai. Então, esse homem estava ferido, ele estava magoado, isso estava gerando dores nele, de uma tal maneira, ele estava totalmente amargurado. Precisou ser ministrado, precisou ser. vencura, cura, palavra, ele ser restaurado e curado. E ali ele foi liberto. E ele passou a viver né, como ele devia. O homem ele precisa viver como um homem. Um jovem ele precisa viver como um jovem. Um adolescente ele tem que viver como um adolescente. O que, que eu estou dizendo? Ele tem que ter uma, um acompanhamento. Ele tem que saber o que, que é ser homem na sociedade. Ele tem que aprender a ser um jovem, um adolescente, uma menina. Ela tem que aprender sobre sexo, o pai tem que ensiná-la. Se ela aprender do pai, meu irmão, nenhum homem vai abusar dela. entendeu? Perfeito. O menino, a mesma coisa. O menino tem que aprender com o pai o que, que é ser homem. Sobre sexualidade. Perfeito, perfeito. Ele, é muito melhor ele aprender em casa do que ele aprender fora. Você, você vê o que, que aconteceu com a sexualidade. Foi afetada por um homem, um jovem, amargurado, ressentido, né? cheio de ódio, de raiva. O inimigo usou essa pessoa e afetou, trouxe experiências negativas por várias gerações, a várias vidas homens jovens adolescentes isso afetou quantas gerações para frente eu trouxe um Todos. dado aqui para o pastor Hafner fundou a Playboy em, em 53 53 ela tornou-se a revista masculina mais vendida no mundo uhum. agora é impressionante com uma tiragem de 7 milhões de cópias por mês por mês oh, gente Deus. é que no vocês auge. não pegaram isso na nossa época isso tinha na escola a última, tira, a última tiragem deve ter sido. Parou ainda, foi? Eu não sei se. Agora eles entraram. Não sei se, se agora eles entraram para a internet, porque o que aconteceu? Ele viu que entrou para internet, <coughs> uhum. é, deve ter caído, ele, ele viu também que agora é outro meio, ele entrou também pelo online. Mas entrou. por uma, uma falta de paternidade, pastor. Exato. Foi 50 anos, anos. mais de 50 anos. Acabando com gerações, rompendo as Mas Mudou a mentalidade, cara. Mudou totalmente. Hoje, o Pastor André Valadão trouxe esse dado, né, ele fez uma série agora sobre pornografia e, se eu não me engano, são 96% dos homens consomem pornografia. Dentro da igreja são 56% dos homens. Ó, oh, eu, se eu não estou enganado, eu acho que até aumentou. A pornografia, ela aumentou entre os homens muito e até agora mulheres. É, e ele dá um dado altíssimo, Ô, não vou ó, lembrar o número agora. Mulheres aumentou muito. Se eu não me engano, mulheres tem um dado que passou o homens, é. na verdade. Então, para você ver que isso não começou agora. Foi algo Foi vindo lá atrás. Foi um mudado lá atrás. Então, a paternidade é algo fundamental. Perfeito. Quantas gerações foram afetadas e hoje está ainda está tendo continuidade com a pornografia por uhum. causa disso? Porque antigamente essa revista e estava em todo lugar onde tinha homem. Sim. Quantos casamentos foram afetados? Sim. Quantas famílias foram destruídas? Quantos jovens deixaram de ter uma família por causa disso? Porque foi mudada a mentalidade dos jovens nas universidades. Por isso que entrou nas universidades. Quantos jovens deixaram de ter uma vida de, com responsabilidade? Porque esse tipo de jovem, de homem, não não aceitava a responsabilidade, não queria assumir nada. Então, quantos jovens preferiram viver uma vida sem rumo, sem direção, sem responsabilidade, totalmente fora do que, dos princípios da palavra de Deus. Sim. Tudo consequência de uma má paternidade. Meu Deus. Se você quer formar um homem, você tem que agir nele. Cura um menino, restaura o um menino, que amanhã ele será um homem. homem. Pastor, a gente está terminando já, está bem no finalzinho, mas eu vou fazer uma pergunta, qualquer coisa da Fezão acrescenta cinco minutinhos. Ele aí acrescenta, pra nós. A Lidiane vai pedir. <laughs> a Lidiane acrescenta. pede. É, pastor, o homem em si, e, e aí falando do como você lida já com o máximo, homens já formados, já, já não está mais ali, estão na juventude. Só que às vezes ainda tem problemas como esse, mas o homem tem dificuldade de se abrir. Normalmente a gente tem aquele orgulho de procurar ajuda. E, e sobre senhor, pornografia? Sobre tudo. Sobre, é, sobre as áreas assim da vida. Pornografia eu acho que é um dos que mais é escondido, né? Eu vejo isso pelo menos no, nos jovens, como lidera os jovens, é, tem vezes que a gente fala disso e aí aparecem uns três ou quatro pedindo ajuda, graças a Deus, mas é muito difícil eles abrirem. O homem já tem esse orgulho. Não só da pornografia, mas de vários dos assuntos. Então, o que, que, você, é, o que, que você diz assim, para os homens que precisam de ajuda? E que principalmente da nossa igreja, que tem aqui você como pastor do, do máximo, enfim, das gerações. Primeira coisa, é, precisa procurar ajuda. Sem ajuda não vai, né, pastor? Não tem como. Você não pode deixar que essa situação venha anular a tua vida. Você não vai conseguir sozinho. Primeira coisa, você tem que pedir ajuda. Segundo, quem quem você vai pedir ajuda? Também é importante. Quem você vai procurar para pedir ajuda? Total. Você não vai pedir ajuda para qualquer pessoa. Esse tipo de assunto você não pode falar com qualquer pessoa. Tanto se for um jovem, como for um homem mais maduro. Tem que ser uma pessoa responsável. Ou uma moça também. Nós estamos falando de. Então, peça ajuda. Um exemplo um pastor que você, né, veja que ele é um cara capacitado e responsável, um líder seu, né, que possa te orientar, te guiar nesse assunto. É fundamental. Não pode achar que você vai conseguir vencer sozinho. Primeira coisa, eu vou pedir ajuda. Segundo, saber quem que eu vou pedir ajuda. Quem é essa pessoa? essa pessoa é uma pessoa capacitada para me orientar nisso, eu não posso sair e abrir meu coração para qualquer pessoa, isso em qualquer área. Nós temos que ter cautela. Eu sei que o tempo aqui é curto, agora esse campo é amplo, nós poderíamos até marcar Sim. outro, porque é Vamos muita coisa. Vamos marcar chuta. outro para falar só disso. E só faltou falar disso. muita coisa para a gente falar aqui hoje ainda. Sim. Mas nós precisamos procurar a pessoa adequada. Terceiro, você precisa entender que tem jeito, tem solução para a tua vida. Como, pastor? Através da palavra, através de Jesus Cristo. Quarto, como? Eu preciso entender o que a palavra diz, eu preciso compreender a palavra, eu preciso deixar a palavra entrar na minha mente e no meu coração. Cinco, tem alguns tópicos que não dá tempo que eu poderia falar para a gente né, agir um, um caso de pornografia. Eu tenho que tomar algumas atitudes. Se eu quero mudança, a própria Bíblia diz: eu tenho que mudar. Eu não posso ter os mesmos hábitos, eu não posso ter as mesmas atitudes, eu não posso viver com as mesmas pessoas, eu não posso assistir o que eu assistia, eu não posso permitir que na minha casa entre coisas que eu fazia, eu não posso estar entrando na internet e acessando. Tudo e qualquer site, eu preciso mudar as minhas atitudes, eu preciso mudar aquilo que eu estou realizando. Não tem como, né? Sim. Se eu tenho, tenho um costume de acessar sites pornográficos, eu tenho que mudar. Uhum. Vem um testemunho aqui que eu preciso, posso dar? Pode falar. Vai é, Um tempo atrás, em outra cidade, um rapaz conhecido nosso, ele me procurou porque estava. Na realidade, a mulher dele me procurou. Que o marido estava com um problema de pornografia. Grave. Eu atendi ele. Eu falei com ele. Eu conversei com ele. Eu ensinei ele. Eu né, fui falando a palavra. Olá, né? Acompanhei ele alguns dias. Mas foi muito rápido, né? mas eu falei, nós precisamos ter mais tempo. Vamos marcar. Se você estiver disponível, nós vamos estar sendo acompanhado. O que aconteceu? Passou um tempo, ele não me procurou, né? Mas eu eu via eles algumas vezes. A mulher dele também, me, às vezes ela, ela gostava muito da gente também. E aí, um certo dia me ligaram. Pastor, fulano está tentando tirar a vida. Meu Deus. O que, é que aconteceu? Ele, na realidade, ele não buscou mais ajuda. Ele não quis mudar de vida. Ou ele não teve força também, né? Mas, naquele pouco espaço que nós tivemos, eu expliquei a ele que ele precisava procurar ajuda. Ele precisava ter mais tempo com ele. Eu orientei ele até um livro muito importante. Aí, o que, que aconteceu? Ele tentou se enforcar na tua própria casa. Meu Deus. A mulher dele pegou ele no ato exato, ele, com a porta no pescoço, que tem a casa... Ele estava pendurado, a mulher conseguiu pegar ele e chamou a gente. Eu fui correndo na casa dele. Não sei se a Raquel acho que foi junto também. E ali conversamos com ele. Ele estava no estágio desesperado. E aí nós Aí eu acompanhei ele com mais tempo, tal. E graças a Deus, depois muito tempo que eu vi ele estava ele muito melhor. Eu vi que Áreas da vida deles estavam sendo abençoadas. E eu creio, depois eu não vi mais que ele deve estar melhor. Mas é uma batalha, é uma luta. É, tem casos absurdos que vocês nem imaginam. E isso tem acontecido, às vezes, dentro da igreja, fora da igreja. Pessoas casadas, pessoas que não são casadas. A pornografia é pecado. É pecado. E ela afeta muito o casamento, a vida do, da pessoa. Se é um jovem, se ele não mudar de vida, vai afetar todo e qualquer relacionamento que ele tiver. Vai afetar o casamento dele. A pornografia, ela tem que ser aniquilada a sua vida. Aí, pastor, não dá tempo, a gente pode falar um outro dia. Não sei se está acabando, está acabando? Tá. É só para citar, não vou citar é todos lá, os tópicos. É, só um... Como que eu posso sair da pornografia? Primeiro, meu irmão, evita ficar sozinho. Você não pode ficar sozinho. É isso. O que acontece? Você está sozinho na tua casa? Evita se você está vendo que isso é uma, algo que está acontecendo rotineiramente. Muda, muda essa atitude. Não fique sozinho. Vai conversar, vai para a igreja, vai buscar a Deus, vai estar junto com pessoas. Segundo, pastor, eu tenho uma fraqueza, eu acesso à internet, eu acesso. Meu irmão, para. Des... Arranca isso do teu celular, do teu computador. Na realidade, no computador, não permita que venha imagem de mulher nua. Hoje tem lá, você pode tirar. Não permita, sai fora, não dê. O homem é atraído pela visão, uhum. os olhos. Ah, não, está tudo bem. Tem homem que espera a mulher dormir para acessar a noite. Para com isso. Então, muda isso. Toma uma atitude vindo de você. Então, eu sou jovem, posso, eu sou solteiro? Não, não pode, meu irmão. Eu, não deu tempo de falar aqui, mas quando eu me converti, eu falo para o meu filho e alguns jovens. Eu fiquei seis anos. Sem namorar. Não, é, não pôs cinco. Depois surgiu uma, uma aí que queria tirar a benção da Raquel, mas não foi. É, o inimigo mandou uma aí para querer tirar a benção dela, acho que ela estava orando, Deus não permitiu. Mas foi cinco para seis anos. Nesse período, ela era um jovem de 23 anos, que já tinha uma vida. O que, que eu fiz? Eu fiz um propósito, não, eu não posso. O que, que me ajudava a vencer? Só para fechar isso. Minha vida, quando estiver encerrando mesmo. Eu decidi não me não cair em pecado. O que, que eu fiz? Eu evitava as coisas. Eu ficava com pessoas. Eu estava. Uma coisa, eu ia orar, meu irmão. Quando dava vontade, algo, eu ia buscar a Deus. Eu ia em grupo de oração. Eu estava com meus irmãos da igreja. Quando não tinha culto, eu ia na casa. Ah, era de noite, ô oh, irmão, o que você está fazendo? Eu tinha um grupo de irmão que era meio doido, sempre tinha, ficava conversando à noite, a gente ia bater papo, ficava altas horas. Eu ia orar, eu ia jejuar, eu ia buscar a palavra. Ah, você não sentia vontade? Claro que tinha. 23 anos, 24, fora da idade, cheio de hormônio, garotão, cheio de saúde. O que, é que eu fazia? Eu me enchia de Deus, da palavra. Eu entendi que Deus poderia me ajudar a vencer isso. Então eu falei, não, eu não quero pecar. E aí, meu, ela na luta, mas eu ia orar, eu ia buscar. E eu fui por esse caminho. Toda vez que dava vontade, meu, eu ia orar, cara. Ajoelhado dentro de Deus, clamava, e eu adorava a Deus, a adoração. Aí a mão de Deus vinha, Deus ele renova, ele vai tirando, ele vai gerando a tua consciência, a carne vai sendo morta, vai matando a carne. E o espírito de Deus vai te fortalecendo. É a palavra que vai te sustentar. Então, em vez de você ficar vendo coisas que não deve, vai buscar a Deus. Vai orar, põe louvor na tua casa. Ah, eu vou ficar num quarto sozinho com a menina. Não fique sozinho com a menina, vai dar ruim. É impossível, né? Não fique sozinho no carro, vai dar ruim. Não fique no apartamento sozinho com a namorada. Os pais foram embora e você ficou sozinho. Não fique. Vai dar ruim. Você não é de ferro. Você não vai aguentar. Assim nós vamos vencendo. Pastor, eu tenho o hábito de masturbação. Meu irmão, masturbação é pecado. O pai tem que orientar o filho. Masturbação, vem tudo disso aí que nós falamos lá de 1953. É pecado. Eu... Uh, não sei se eu vou falar isso aqui. <laughs> Mas, eu aprendi que masturbação é pecado com uma pessoa que era católica. Quando eu fazia parte da igreja católica. Eu não lembro o nome desse rapaz. Ele era o líder lá da gente adolescente. E um dia na escola, a gente estava tendo uma reunião, ele falou: masturbação é pecado. Aquilo entrou como uma flecha no meu coração. Eu devia ter 11, 12 anos. Nossa, é novo. Aquilo entrou como uma flecha. Ele era um católico e nem ministrava muito a palavra. Mas aquele dia ele deu, ele deu um versículo. Ele estava explicando sobre isso. Eu tinha 13 anos, gente. A partir dali, diante de Deus, eu estou falando isso para vocês. Eu falo para os jovens, eu falo para o meu filho e eu vivia num ambiente. Vocês nem imaginam o ambiente. Que nós vivemos de, de homem. Imagina viver onde tem homem. Todo mundo. Uhum. Eu decidi não fazer isso. Mas isso porque eu entendi. Alguém falou para mim um dia. E nem era um cristão genuíno. Uhum. Mas era alguém que temente a Deus. E eu decidi não ter essa atitude. Vocês entendem? Quando a gente ouve, quando a gente entende a palavra e o temor de Deus entra, você decide mudar de vida. Isso é para o jovem, é para o adolescente, é para o homem, é para o casado. A gente decide ter uma vida diferente. Excelente. Então Glória tem outros tópicos para vencer a pornografia. Entendeu? Não ficar solitário. Não seja uma pessoa solitária. Não. Entrosa com as pessoas. Perfeito. A gente vai, com certeza... Não, já tem que ter Tem o um episódio 2. É, não, vai ter e que 2. dois. colocar como um tema, né? Esse. É, vamos colocar esse assunto. É, mas foi muito bom hoje. Nossa, pro Para o pessoal saber é, quem nós temos para servir os homens, para servir como família aqui na igreja. O cuidado que, que a igreja tem com família, com paternidade. E que é óbvio, né? tá em boas mãos. Eu, <laughs> eu queria terminar com uma coisa. Pode? Não sei se eu. Por favor, Pode terminar, encerrar com algo assim. É, vai, se tiver outras oportunidades, a gente vai, creio vai, que vai ter, fluir. Vai ter, a gente vai já ter. marca no, já mas, não, no, nos mesmos Mas eu quero aqui. encerrar com algo que Deus ministrou no meu coração, entendeu? Eu quero deixar para todos aqueles que vão estar vendo e ouvindo a gente. É, a gente tem que fazer uma pergunta para nós: é, Por que que eu estou aqui? Por que eu sirvo a Deus? Por que, que eu sirvo a Deus? Por que, que eu estou aqui falando de Deus? Sabe por quê? Porque um dia eu encontrei Deus. Eu era perdido, um jovem sem rumo, sem direção. Um dia Deus entrou no meu coração. Ele me mudou radicalmente. Ele mudou, foi mudando a minha vida. Ele gerou uma paixão no meu coração. Às vezes as pessoas falam, eu tenho o meu jeito, cada um tem o seu jeito, mas eu sou um homem apaixonado por Deus, eu sou um homem que ama a Deus, eu sou um pai que ama a Deus, eu sou um marido que ama a Deus, eu sirvo a Deus porque o amor dele me, me constrangeu. Amém. No momento que eu mais precisei, eu vi que tinha um Deus que me amava. Então tudo que eu faço para Deus hoje, eu procuro fazer com muita força, com muita intenção, com muito prazer. Quando eu ministro a palavra, eu ministro ao é meu jeito. Eu ministro com muita força porque Deus ele me ele fez algo maravilhoso na minha vida. Quando eu aprendi a adorar a Deus, entender que ele é Senhor, não tem nada comparável. Eu quero passar isso para o meu filho, para minha casa, para minha família, para todos aqueles que eu tiver a oportunidade. Eu preciso. Por que, que eu sirvo a Deus? Porque eu amo a Deus de todo o coração. Por que, que eu sirvo a Deus? Porque qual é a minha motivação? A minha motivação não é outra, é amar a Deus e de acima de todas as coisas. O meu coração tem que ser, é, Deus. eu tenho que amar a Deus acima de tudo. Por que, que eu larguei o futebol? Porque eu entendi que Deus era o maior na minha vida. Não é, era Deus. o futebol, ele era o primeiro, ele tem que ser o primeiro, por isso Boa que eu Deus. amo a ele. Por isso que tudo que eu faço hoje, eu faço com muita, com muita intenção, com muito, muita força, com Amém. toda a minha força. Amém. Ah, às vezes as pessoas pergunta, pastor. Perdão, às vezes a pessoa, a pessoa pode perguntar, pastor, por que, que hoje você é. Já está tá, já para acabar, vocês é são tá. culpados, hein? É. Da fezão deve estar tendo é. um sorriso. Por que, que você hoje é, tem... Você se cuida tal? É. Sabe, irmão, por que que eu me cuido? Porque eu quero fazer o melhor para Deus. Glória a Deus. Eu é tenho isso. muitos sonhos, quero viver para Deus. É eu tenho Glória muitas conquistas. Deus. Eu tenho a unção que liberou na minha vida e tem liberado. Ela não ficou velha. A unção não envelhece, guarda bem isso. A unção nunca envelhece. A unção. Ela amadurece. Amém. Ela vai sempre amadurecendo. Então, o meu desejo hoje é sempre de fazer o melhor. Eu sempre faço... A minha família entende isso. A minha esposa sabe disso, que está mais perto. Eu, tudo que eu faço, faço com muita, muita força, com muita intenção. Amém? Vamos acabar, Amém. senão a Deus. o Deus. da fé vai me matar. Amém. Amém. <laughs> Glória a Deus. É isso, né? Foi Feliz bom de demais. Nós. Obrigado, pastor. Sensacional. Foi sensacional. Já parte 2, por favor. Uh, o Espírito Santo está nesse lugar. Amém. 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 Foi fortíssima a presença de Deus aqui nesse lugar. É, tenho certeza que muita gente vai ouvir, precisa dessa palavra. E essa palavra vai mudar gerações. Eu tenho Amém. certeza disso. Certeza. Eu creio. Em nome de Jesus. Amém. Obrigado a todos. Que ficaram até aqui, que nos acompanharam. Obrigado, Pedro. Obrigado, Joe. Obrigado, Joe. Obrigado a equipe. Obrigado da Amém. Fé. Obrigado, pastor Raquel. Obrigado a todos. Amém. A todos os nossos colaboradores. Tamo junto. É isso. Obrigado, irmão. Foi um prazer estar aqui com vocês. Prazer é nosso. O prazer pastor. é nosso, pastor. Obrigado por tudo. É Obrigado com oração. Pastor, ora pela gente aí. Pelo por favor, Saturday pastor. Aí, pastor. Vamos orar. Obrigado, gente. Boa noite. E fiquem com essa oração. É, obrigado por tudo. Senhor, nós queremos te agradecer por esse momento tão especial aqui junto com os irmãos nesse podcast. Obrigado pela tua presença, que é a mais importante. Que todos aqueles que estão nos vendo e ouvindo seja alcançado pelo poder da tua palavra, pelo poder do teu Espírito Santo. Esse é o desejo do nosso coração, Pai. Que o Senhor continue abençoando cada um aqui. Que o Senhor continue derramando graça, poder. Que o Senhor continue liberando a tua palavra para a glória do teu nome. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Boa noite. Boa noite. Tchau, gente. Amém.